gente! Aqui é a Nanda. Faz bastante tempo que a gente não faz uma receita, então eu vou fazer uma receita natalina, biscoitos de Natal pra vocês. Ingredientes: farinha de trigo, eu vou colocar exatamente a quantidade pra vocês na descrição, que eu não lembro de cabeça. Açúcar, açúcar refinado comum. Manteiga, de preferência manteiga ou margarina sem sal. Raspa de limão, a gema e a clara separadas. Fermento, cravo, canela, noz moscada só um pouquinho, porque também é bem forte. E pra enfeitar o bonequinho tem açúcar de confeiteiro, que é esse açúcar bem fininho que parece até farinha. Suco de limão e clara. Na massa, pra começar, a gente vai colocar a gema, o açúcar, logo em seguida, e a manteiga bem molinha. Você vai misturar isso aqui muito bem até virar um creme. Parece um creme quando você olha, você passa assim, ele é molinho, mas ele não é super molinho, então ele tem uma certa consistência por causa do açúcar. Agora a gente vai misturar tudo o que sobrou e vai pôr aqui e misturar bem, até virar uma massa mesmo. Então a noz moscada, canela, os cravos, o fermento, as claras, raspa de limão, tá? E finalmente a farinha. Já tá ficando com cor de biscoito. Depois de ficar um tempão batendo com o braço, ainda mais eu que sou toda mole, tá até dando meu braço. Vai doer pra caralho meu braço, velho! Você vai colocar uma hora na geladeira, pra ele endurecer o suficiente. Depois que você coloca na geladeira, como eu disse, fica uma hora, mas 20 minutos antes de você retirar, não esqueça de pré-aquecer o forno, porque isso é importante. Aqui a gente tem os itens que vocês vão precisar para fazer o glacê. Os corantes não necessariamente são obrigatórios, mas se você quiser fazer alguma coisa colorida, você precisa ter corante, né? E de preferência em gel, tá? Que é muito mais fácil você dosar. Além disso, que nem os ingredientes que eu já passei no começo do glacê, é interessante vocês terem os cortadores. Por quê? Quando você for fazer o biscoito, você precisa de um cortador, você precisa cortar ele pra fazer o formato. Nem que seja uma forma que nem essa de fazer empada, cupcake, mas você precisa de algo pra cortar. A gente pegou aqui também esse aqui, o bico, pra você colocar com o plástico, o glacê dentro, porque é muito melhor pra você enfeitar o biscoito, colocar em volta. Os confeitos é no caso de uma emergência, se acabar o glacê, ou se... E as pazinhas pra fazer o bonequinho e a árvore, umas coisas mais natalinas. É importante lembrar também que não é bom a massa ficar o tempo todo em contato com o oxigênio. Então quando vocês terminarem de fazer o glacê, coloca um sulfilme, um pano por cima, pra ele ficar bem coberto. A gente vai colocar um aroma artificial, né, de canela. É opcional. Ele tem que ficar bem firme, dissolver todo o açúcar. Você acrescenta, na verdade, só uma colher do suco de limão. Depois, quando ele tiver bom o suficiente, você coloca o resto do suco de limão.
agora a gente vai abrir a massa. E assim que a gente abrir a massa, a gente já vai cortar. Tem que ser assim, tem que ser rapidão. Depois que vocês fizerem cortadinho, bonitinho os biscoitinhos, vocês vão assar ele no forno por 15 minutos. Em 180 graus, com forno pré-aquecido, não se esqueçam. Esse forno é elétrico, então não tem necessidade de pré-aquecer. Mas se for um forno convencional, vocês precisam pré-aquecer e assar em 180 graus, tá? Bom, é isso que vocês estão vendo de vocês. Felizmente a gente colocou muito suco de limão, então ele ficou muito mais mole do que deveria ficar. Cuidado com a manteiga que vocês vão usar, tá? Ela não pode ser muito aguada, então vocês têm que tomar cuidado com isso. E o suco de limão usa com calma, não põe demais. Eu acho que a gente pôs muito e não dosou na hora que foi colocar. Ficou muito feio. Se você ainda não é uma preguiça, por favor, se inscreva logo aqui embaixo. Um beijo do coração, um Feliz Natal pra todos vocês, um Feliz Ano Novo e até a próxima.